Olá, querido irmão, amada irmã, a paz do nosso Senhor Jesus. Caminhamos para o oitavo dia da nossa novena, glória a Deus. E hoje vamos orar pelo fim da pandemia. Vamos clamar, irmãos, pois para Deus nada é impossível. Peça que o nosso mundo seja curado, que a infinita misericórdia do nosso Senhor se derrame sobre o nosso planeta. Peça a Nossa Senhora que interceda por nós junto a Jesus. Vamos crer no nosso milagre, meus irmãos. Tenhamos fé. Ora comigo. Ato de contrição. Senhor meu, Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por serdes vós quem sois, sumamente bom e digno de ser amado sobre todas as coisas, e porque vos amo e estimo, pesa-me, Senhor, por vos ter ofendido, e pesa-me também por ter perdido o céu e merecido o inferno. Proponho firmemente, com auxílio de vossa divina graça e pela poderosa intercessão de vossa Mãe Santíssima, emendar-me e nunca mais vos tornar a ofender. Espero alcançar o perdão de minhas culpas. Por vossa infinita misericórdia, assim seja. No oitavo dia, meus irmãos, vamos orar pela súplica. Ó Virgem Imaculada da Medalha Milagrosa, fazei com que esses raios luminosos que irradiam de vossas mãos virginais iluminem minha inteligência para melhor conhecer o bem e abrasem o meu coração vivos sentimentos de fé, esperança e caridade. Vamos rezar agora, meu irmão e minha irmã, a súplica à Nossa Senhora. Ó Imaculada Virgem, Mãe de Deus e Nossa Mãe, ao contemplar-vos de braços abertos, derramando graças sobre os que vo-las pedem, cheios de confiança na vossa poderosa intercessão, inúmeras vezes manifestada pela Medalha Milagrosa, embora reconhecendo a nossa indignidade por causa de nossas inúmeras culpas, acercamo-nos de vossos pés para vos expor, durante essa oração, as nossas mais preementes necessidades. Meu irmão e minha irmã, vou ficar em silêncio, converse com ela, exponha a sua necessidade, clame pelo teu milagre. Concedei, pois, ó Virgem da Medalha Milagrosa, este favor que confiante vos solicitamos, para a maior glória de Deus, engrandecimento do vosso nome e o bem de nossas almas, e para melhor servirmos ao vosso Divino Filho, inspirai-nos profundo ódio ao pecado e dai-nos coragem de nos afirmar sempre verdadeiros cristãos. Amém. Vamos orar três Ave-Marias e logo após a jaculatória, ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ora comigo, irmão e irmã, com muita fé. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Vamos orar agora, meu irmão e minha irmã, uma salve rainha. Salve rainha, mãe misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oração final. Santíssima Virgem, eu reconheço e confesso vossa Santa Imaculada Conceição pura e sem mancha. Ó Puríssima Virgem Maria, por vossa Conceição Imaculada e gloriosa prerrogativa de Mãe de Deus, alcançai-me do vosso amado Filho a humildade, a caridade, a obediência, a castidade, a santa pureza de coração, de corpo e espírito, alcançai-me a perseverança na prática do bem, uma santa vida, uma boa morte e a graça de. Clame mais uma vez com muita fé no coração, meus irmãos, a graça que você tanto necessita. Que peço com toda a confiança. Amém.